pouquinho. Vem daqui, ó. Tá de costa. Ela foi. Depois ela voltou. Só que não deu pra tirar nela. Aqui é muito fechado. Vem outra aí. Aí galera, finalizando a caçada aí. 6h30. Eu acho que era só aquela cutia mesmo, ela veio. Só que tava muito no fechado, não deu pra tirar nela. Ela voltou aqui. Ficou comendo ali atrás, mas não veio pro limpo. É muito fechado o mato. Onde eu tava esperando ela passar, ela não passou. Ela ficou, aumentou o tempo no escondido ali, então. Porra. Mas beleza, deu pra. Deu pra fazer uma filmagem bacana aí. Gostaram do vídeo aí? Não esqueceu. Se eu gostei aí. Até na próxima.